Doutor Responde. Oferecimento: Instituto de Radiologia Presidente Prudente, Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Oncocare, há 5 anos, a nossa maior especialidade é a sua vida. E Laboratório Marlene Spear, pioneirismo e credibilidade desde 1969. E agora a outra pergunta, olha só. Quando encontrado algum tumor através do exame PET scan, será que já é possível saber se o tumor é benigno ou maligno? Quem responde é o Dr. Fabrício Pereira de Andrade. Boa tarde, Dr. Fabrício. Boa tarde, Maíta. Em relação à pergunta, o PET-CT é um excelente exame na avaliação dos pacientes com câncer. Ele é utilizado no diagnóstico, ele é utilizado no estadiamento, que é a avaliação da extensão da doença. Ele faz parte da avaliação da resposta ao tratamento e também do acompanhamento dos pacientes. Ele é um exame que é considerado de alta acurácia diagnóstica e ajuda também na diferenciação entre lesões benignas e malignas. Porém, é preciso deixar claro que isso não acontece em 100% dos casos. De uma maneira resumida, existem lesões malignas que podem ser positivas no PET-CT. Existem também algumas lesões benignas que podem ser positivas e algumas outras situações, como por exemplo, infecções que podem ter resultados positivos. Por isso, o PET-CT ele nunca é avaliado de maneira isolada, ele é sempre avaliado em conjunto com outros exames, como testes laboratoriais, exames de imagem, biópsias e também de maneira individualizada de acordo com os antecedentes de cada paciente. Obrigado, Maíta, pela oportunidade e espero ter colaborado. Obrigada pela participação, Dr. Fabrício.